Galera, é o seguinte, a equipe da TVA está aqui no Hopi Hari e a gente vai fazer hoje a cobertura do lançamento aí da Hora do Horror 2018. E é claro que eu vou ficar aqui na área infantil, que é a área que eu já prefiro. Então, vamos que vamos, Hora do Horror 2018 aqui no Hopi Hari para vocês a partir de agora. Uma das áreas que tem os monstros, que tem o pessoal, é a parte do Wild West. A gente vai andar um pouquinho, vocês vão acompanhar. Mano, dá muito medo, de verdade. Olha isso, olha só, olha isso. Gente, aqui dá um bate de um medo, vocês não têm ideia. Mas isso aqui é durante a noite toda. Lembrando que a Hora do Horror vai... aqui no Hopi Hari acontece até outubro deste ano, né, 2018, e vocês podem vir acompanhar, que tá muito legal, tá bacana demais. E é isso, a gente espera que vocês tenham gostado, e logo, logo, em breve, a gente volta com mais uma exclusividade para vocês, Hora do Horror, aqui no Hopi Hari, beleza? Siga a gente nas redes sociais aí, acesse o nosso site, que tá muito legal também, Clima de Hora do Horror, de certeza que vocês vão gostar também, beleza? Até a próxima, tchau, tchau, até mais! We'll be right back.